Pior aí, meu povo, agora que eu tomei uma aguinha de coco, tô relaxado, ó. Eu vim aqui pro Goiabal, aqui em outro ponto turístico da cidade aqui, ó, mostrar pra vocês como é que tá a nossa cidade, viu? Repórter do Povo veio aqui a pedido dos moradores aqui, ó, pra falar dessa rua aqui do Goiabal, ó, perto do Colégio João Menezes ali, pra mostrar aqui. A prefeitura veio aqui fazer trabalho de melhoria, né? Eu acho que desentupia aqui as bueiras, não sei o que é que vieram fazer. Deixaram aqui as bueiras abertas aqui, ó. Não foi só aqui, ó. Tem aqui, tem do outro lado ali, tem lá do outro lado, eu já mostrar pra vocês nas imagens aí, ó. E o que é que as pessoas estão pedindo? Estão pedindo simplesmente para a Prefeitura de Pedreiras aqui, ó, vir aqui tampar e resolver esse problema que eles deixaram aqui, ó. Porque, segundo os moradores, tá um perigo muito grande de tempo de chuva, até mesmo a criança cair aqui dentro, ó. E ser levada, porque se cair aqui já era. Olha, uma cobra. Olha o diacho da cobra. Ah, Maria, meu Deus do céu. Tá vendo aí, gente? Até uma cobra aqui ao vivo, o repórter do Povo pegou aqui, ó. Quase ia mordendo o pé do repórter, meu Deus. Olha o tamanho dessa bicha, viu? É uma cobra elétrica, que diabo é isso? Cobra feia da porra. Rapaz, tá parecendo um furaquê. Égua, macho. Tem um buraquê aqui, ó. Pois é, meu povo. Olha só como é que está o estado do Goiabão aqui. O repórter ia tendo o pé mordido por uma cobra, viu? E a bicha é feia, viu? Então, prefeito, Vanessa Maia, olha a situação que tá aqui, ó. Os bueiros aqui do Goiabão aqui. Viu um buraquê aí, ia mordendo o pé do repórter do Povo aqui, ó. Se eu não sou ligeiro aqui... Opa! O negócio que ia pegando em mim aqui, viu? Então tá aqui a situação do Goiabão aqui, ó. O repórter do Povo tá pedindo, o repórter do Povo não. O Povo tá pedindo aqui, ó, pra que venham tampar esses buracos aqui, ó. Pra que outras pessoas não sejam pegas por buraquê aqui, que nem o repórter do Povo ia sendo pego. Esse é o repórter do Povo para o programa Acontece Meia Areia. Com você, Leandro.